com vocês? Prontos para mais uma aula de geografia? Vamos lá comigo? Hoje temos um tema bem especial, bem do nosso cotidiano e que vocês vão adorar. Vamos lembrar várias coisas sobre nosso dia a dia e também vai ter uma contação de história bem light, bem tranquila, para fixar melhor os conteúdos de geografia hoje na sua mente, tá certo? Tema de nossa aula de hoje é trajetória. Olha aí, ó. O que é trajetória, professor? O que é um trajeto? E aí? Prontos para descobrir o que é isso? Vem cá comigo. Não tira a mente da telinha. Foco, foco. Vamos focar. Vamos focar para poder aprender. Beleza? Simbora. Trajetória. Vamos lá. Primeiro, vamos definir o que é cada coisa aqui, tá? Existem vários termos que a gente precisa aprender para poder se localizar no mundo, tá bom? Trajeto. Primeiro, o que é um trajeto? Trajeto é o caminho, o espaço que é preciso percorrer para ir de um ponto a outro. Se você quer ir na padaria da esquina, você tem que partir de um lugar para chegar até a padaria da esquina. Ou seja, o percurso que você vai andar, ou ir de carro, de ônibus, não sei, a pé, o percurso que você vai caminhar até a padaria, esse percurso eu chamo de trajeto, tá bom? Ou pode ser o ato de percorrer esse espaço, ou uma viagem. Ah, se eu quero viajar, férias chegando, eu quero viajar para um determinado local. Então, eu vou fazer lá o meu roteiro de viagem, o meu trajeto, de onde eu vou passar, por onde eu vou percorrer e por onde eu vou conhecer as coisas. Ou seja, você está traçando um trajeto. É o caminho, é o espaço que você vai andar. Beleza até aí? Perfeito! Vamos lá. Seguindo. Itinerário. E aí? Sabe o que é itinerário? Vamos lá aqui, ó. Vamos aqui. Vamos ler. Itinerário é o roteiro de viagem ou percurso que se pretende seguir ou que será feito de um local a outro. Estações que fazem parte do caminho percorrido pelo trem, trajeto percorrido pelo trem. Ou seja, eles são bem sinônimos no caso, né? Trajeto e o itinerário. Sendo que itinerário, ele é mais específicozinho, ele vai trazer os pontos de referências mais específicos dentro do seu trajeto, tá certo? Porque o trajeto você pode simplesmente dizer, ah, eu vou por essa rua, pego aquela, ando aquela avenida e pronto. Já o itinerário, ele vai dizer os pontos específicos que vai ter dentro desse seu trajeto, tá bom? Continuando, vamos lá, vamos ver outro conceito aqui. O roteiro de viagem. O roteiro, itinerário de viagem e sua descrição pormenorizada, ou seja, memorizada. Tá bom? Indicação e localização das ruas, praças e etc. de uma grande cidade, ok? O roteiro, ele é um pouco diferente do itinerário e do trajeto, tá, pessoal? O roteiro é mais quando você tem elementos turísticos para poder visitar, por exemplo. Ah, eu vou naquela igreja muito antiga, está dentro do meu roteiro para conhecer aquele instrumento histórico, aquele patrimônio histórico ali. Ah, eu vou naquele museu para conhecer a história daquele local. Ou seja, está dentro do percurso do seu trajeto, dentro do seu itinerário, que é o seu roteiro. Ok? Seguindo. E depois de saber definir direitinho o que é um itinerário, um roteiro e um trajeto, eu tenho um croqui. Ou croque. Muitas vezes, muitas pessoas têm vários, né, jeitos de falar esse nome. O croqui, ele é um desenho simples, ele é como se fosse um esboço do local que você vai percorrer ou de onde você está, o espaço de onde você está. Por exemplo, eu vou fazer um croqui da minha casa. Eu vou aqui, como se tivesse uma visão de cima, lembra da aula anterior? A visão de cima, né? A visão de voo. Eu vou desenhar o espaço da sala, a cozinha, os quartos,
entendeu? Você vai fazer uma planta da sua casa, um esboço, certo? Esse esboço, esse desenho inicial, a gente chama de croquis, porque não tem muitas definições. É só para representar mesmo, tá bom? Olha aqui, ó. Desenho feito ao vivo em breves traços, traços muito simples, de lápis ou de pincel, de modo que mostre o essencial do modelo ou esboço. Ele quer mostrar só o essencial daquele desenho, daquele espaço que está sendo representado. Bom? Então, é simplesmente, quando a professora diz assim, ó, vamos desenhar a frente da escola, vamos desenhar a escola no seu contexto geral, vamos desenhar a escola? Como é que você vê a escola? Quais são as divisões dela? Entendeu? Então, é aquele desenho bem simples, que não tem muitas metragens, nem nada, mas que é simplesmente para representar o espaço. Tá bem? Continuando. Vamos relembrar um pouco do que a gente teve na aula passada? Vê só. Aula passada, eu falei um pouquinho sobre pontos de referência. E o que danado vem a ser pontos de referência? Pontos de referência, no nosso dia a dia, costuma ser um elemento conhecido ou que chama a atenção em nossos trajetos diários, tá bom? Como uma ponte, um edifício na esquina, ou uma placa de sinalização, ou uma árvore muito antiga que marca aquele local. Enfim, os pontos de referência, ele vai trazer um marco dentro do teu trajeto, tá certo? Para eu ir para a minha casa, por exemplo, se eu moro próximo à escola, eu passo por uma igreja que fica do lado direito, eu passo por uma mercearia, eu passo por um supermercado muito grande, entendeu? Então, esses elementos são pontos de referência e que faz toda a diferença, minha gente. Dentro de um croquis, ou dentro de um mapa, ou dentro de seu trajeto, tá bom? Ok? Seguindo. Quando estamos em um lugar, preste atenção. Quando estamos em um lugar que conhecemos, é fácil nos localizar. Porém, quando nunca fomos a um lugar, utilizamos alguns pontos de referência que nos ajudam na localização. Quais pontos de referência poderiam ser representados em um croquis para ajudar as pessoas em um trajeto? Quando você vai desenhar um croquis, você, ninguém aqui é especialista em mapas, nem em trajetos, nem nada. Ninguém aqui, né, é especialista nada disso. Mas a gente sabe desenhar. Eu mesmo sei desenhar a minha casa, eu sei desenhar a escola onde eu trabalho. A gente sabe desenhar. Eu sei desenhar a rua, por onde eu ando. Então, se você fosse desenhar um trajeto, certo? Um croquis da sua casa para a escola, quais são os pontos de referência que você iria levantar para colocar dentro desse croquis? Era o quê? Ah, professora, é uma casa muito grande que existe lá há muito tempo, uma casa histórica. Ah, é uma igreja, uma padaria. O que que você iria representar nesse croquis? Então, isso vai ajudar a pessoa que nunca foi a este local a se localizar melhor até chegar à sua escola. Tá bom? Seguindo. Olhem esses dois desenhos aí. É um desenho infantil que todo mundo aqui já ouviu falar nessas histórias, que é o de João e Maria e de Chapeuzinho Vermelho. Alguém já aqui nunca ouviu falar? Duvido muito, tá? Todo mundo aqui já ouviu falar um pouco sobre essas duas histórias clássicas, tá certo? Chapeuzinho Vermelho é a história daquela menina de capuz vermelho que tinha um lobo mau, aquela história toda. João e Maria, que saíram na floresta, encontraram uma casa de doce. Tá ligado na história? É essa daí mesmo. Olha, Chapeuzinho Vermelho e João e Maria, o que eles têm em comum na história? O que é comum na história deles dois? Isso mesmo, minha gente. É o caminho que eles percorrem. Eles têm um caminho a percorrer. É ou não é? Eles têm lá um caminho. Chapeuzinho Vermelho tem um caminho que ela vai até a casa da avó. E João e Maria, eles percorrem um caminho que vai dar até a casa de doce, a da bruxa. Tá ligado aí? Olha o que eles têm aí, ó, que bate nas duas histórias. Eles têm um trajeto a percorrer. Um caminho.
a percorrer? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Qual seria a importância da existência de um mapa na história para esses personagens? Se existisse um mapa, eita, Chapeuzinho, toma aqui um mapa. João e Maria, toma aqui um mapa para vocês chegarem onde vocês querem chegar. Será que ajudaria? Será que fosse, que seria mais fácil? Bem mais fácil seria, com certeza. Primeiro, a gente não teria a história de João e Maria, nem de Chapeuzinho Vermelho, né? Porque a intenção é porque eles se perdem, eles pegam outros caminhos e assim vai, né? Mas se eles tivessem um mapa, eles iriam chegar mais rápido à casa da avó, eles iriam chegar mais rápido ao determinado lugar que eles queriam ir, João e Maria, e não teriam se perdido, e não teriam entrado em apuros, na verdade. Então, olha só como é importante, até nos contos de fadas, até nas histórias infantis, como é importante o uso do mapa. Tá vendo aí? Interessante, né? Vamos seguir aqui para ver qual é a próxima questão que a gente vai avaliar. Você já pensou o que é necessário para desenhar um mapa? A gente viu que desenhar um croquis é muito fácil, é só aquele esboço. E um mapa, minha gente, já viram um mapa? Mapa Mundi, aquele mapa bem grande, que tem todos os países, tem todos os continentes. E aí? Já pararam para pensar o que é necessário para desenhar um mapa? Um bom mapa indica pontos muito importantes para que as pessoas possam localizar algo. Uma rua, um lugar, uma cidade, um país, um estado e etc. Certo? Dentro de um mapa, falando em termos mais técnicos, existem várias situações que estão ali para poder ajudar a quem está lá, ó, percorrendo aquele trajeto, a se localizar. No mapa mundo, quando você pega, a gente tem vários artifícios, tem várias coisas. Tem uma rosa dos ventos, não é? Tem as divisões, as coordenadas, tudinho ali. Existem vários elementos a serem analisados. E um mapa local, um mapa da sua rua, um mapa do seu bairro. Será que é interessante a gente colocar alguns pontos de referência para deixar aquele mapa mais com a cara da sua comunidade? Para quem pegar ele, saber se localizar dentro da sua comunidade? É interessante isso. Então, os mapas, eles precisam de vários elementos para poder existir. Tá bem? Hora da história. Eu disse para vocês que existia uma história aqui, um livro bem legal, certo? De uma autora fenomenal, que se chama Ruth Rocha, e que vocês vão amar. É um livro de contação infantil, mas que vai trazer muito aprendizado para todo mundo que estiver assistindo aqui essa aula de geografia. Tá bom? E eu duvido que você não saia daqui não sabendo o que é um trajeto. Vai todo mundo saber o que é isso. Vamos lá. Ruth Rocha. O nome da história é O Bairro do Marcelo. Olha aí o bonequinho, coisa linda. Esse menininho é o Marcelo, o cachorrinho dele. E vários elementos aí na capa. Dê uma olhadinha, olha aí. Olhem os detalhes. Legal, né? Então, foca na história. Vamos lá. Perto da minha casa, tem um lugar que tem uma porção de lojas. Tem uma quitanda, onde a gente pode comprar todas as frutas e verduras. Olha aí a quitanda, minha gente. Tem uma livraria que tem livros grandes e pequenos, engraçados e sem graça, com figuras e sem figuras. Nessa livraria, eu vi um livro com um cachorrão na capa. Olha aí. Nesse lugar, tem uma loja onde só vendem sapatos. E eu fui lá com a minha mãe e com a minha irmã. Olha aí, eles foram na sapataria. Olhem os detalhes dessa história. Uma loja cheia de livros, uma sapataria, ela está atravessando uma rua, numa faixa de pedestre, tem uma sinalização, tá vendo? Eu comprei um par de tênis vermelho e minha irmã comprou um de bolinhas. Tem uma loja que fica no meio da calçada e que nem é bem loja, é uma banca de jornais. E tem revistinhas e livrinhos e brinquedos. Ah, que legal. É tão bom, né? Quem é que gosta de álbum? Eu adorava, quando criança, colecionar figurinhas de álbum. Eu adorava isso. Então, olha aí a banca do bairro.
Mais uma vez a sinalização, faixa de pedestre, tá vendo? Isso tudo são elementos de uma paisagem que a gente pode utilizar em mapas, tá bom? A loja de carnes se chama açougue e não carneria. Como você pensa? E tem uma porção de pedaços de carne pendurados em uma balança grande. Quando a gente compra carne, o açougueiro pesa na balança. Tem um banco que não é para sentar, onde meu pai e minha mãe sempre vão e ficam numa fila de pé e botam dinheiro, pagam contas e às vezes também tiram dinheiro desse local. Isso aí ele está falando dos bancos, né, minha gente? Olha aí, ó. A mãe de Marcelo cheia de boletos para pagar. Eita, parece que a gente vive plantando um pé de boleto, né não? Eita, cheia de boleto para pagar. Ó. Também tem um supermercado muito grande, onde a gente compra de tudo, de tudo, de tudo. Olha aí, ó. Refrigerante, goiabada, bolos, bolachas, sucos. Tem até oferta de doces. Eita, vai se fazer ali, ó, Marcelo. Compra latas, compra doces, compra vassouras e panelas, e sabonetes, e frangos, e ovos, e refrigerantes. E tem uma papelaria que tem cadernos e lápis de todo tipo. Eu e a Caloca, que é um colega dele, sempre compramos autocolantes para a nossa coleção. Olha aí, ó, as figurinhas de álbum. E na padaria tem pães de todo jeito, compridos e pequenos, brancos e pretos, doces e salgados. Tem pães quadrados para fazer sanduíches e doces. Tem muito sorvete também. Tem uma loja que é muito divertida e é de materiais de construção. Olha aí, será que perto da sua casa tem um armazém? Quem aqui nunca viu um armazém? Eu, a gente adulto, adora ir para armazém, né, minha gente? Para comprar material. A gente sempre está arranjando serviço para fazer em casa. Lá tem baldes, tem escadas, tem pregos, ferramentas, parafusos, tem fios, lâmpadas, tem de tudo. Lá no fundo tem tijolos e cimento, e canos e telhas. Olha aí, Marcelo com uma lista de materiais para poder comprar no armazém. E olha, ele foi visitar também, ó, uma floricultura, uma loja onde só vende flores e plantas. Olha aí. Tem uma loja só de plantas e de flores, que tem um cheirinho muito gostoso e se chama floricultura. Eu gosto muito de ir com minha mãe e meu pai fazer compras. Quem aqui não gosta, né, de fazer compras? E aí, você gostou da história? Foi legal? Simples, mas que traz um ensinamento muito grande para a gente, porque a gente vê vários locais ali representados por, na história de Marcelo, por Ruth e Rocha, não é verdade? Gostaram mesmo? Gostaram de verdade? Deixa eu fazer algumas perguntas. Qual o título da história? Prestar atenção? Tempinho para você pensar. Isso, o bairro do Marcelo, muito bem. E quem é o autor ou a autora dessa história? Quem é? Quem foi que escreveu essa história? Quem foi que inventou essa história? Muito bem, Ruth Rocha. Ruth Rocha, ela tem vários títulos, infantis e adultos também, que você pode ler e aprender muito com os títulos de histórias de Ruth Rocha. Fica a dica aí de leitura dessa autora fenomenal, tá bom? Seguindo. Baseado no que aprendemos na aula de hoje, escreva três lugares por onde você passa ao percorrer o caminho da sua casa até a escola. Um desafio para todos os alunos aqui presentes. Você vai pegar o seu caderninho, vai desenhar um trajeto da sua casa até a escola e vai colocar três pontos de referência que você passa nesse caminho percorrido aí, tá bom? Faz esse desafio bem direitinho, deixa lá, bem colorido, põe artifício, invente.
faça o seu croqui, que é o seu trajeto da sua casa até a sua escola. E não esqueça de colocar pelo menos 3 pontos de referência nesse seu trajeto, tá bom? Só para a gente fechar e deixar bem fixado esse conceito de trajeto, tá bom? E aí, pessoal, essa foi a nossa aula de hoje. Espero que todos tenham gostado, tenham se divertido bastante, tenham aprendido junto comigo, tá bom? A gente aprendeu aqui o que é itinerário, o que é roteiro, o que é trajeto. A gente viu até elementos do mapa que será tema de próximas aulas também. Então, me aguardem, tá certo? Espero que todos tenham curtido bastante, certo? Peço mais uma vez, sentiu alguma dúvida? Vai lá no canal do YouTube do Vitória Ensina em Casa, revisa bem direitinho e não esquece de fazer o desafio, tá bom? Conto com a colaboração e com o empenho de todos vocês, alunos. Vamos focar, vamos ter foco. Esse ano a gente não pode fraquejar, a gente não pode ter preguiça, a gente tem que ter foco, beleza? Então eu vou ficando por aqui. Fiquem com Deus, se cuide, continue se cuidando. A gente ainda está aí em uma pandemia, vamos se cuidar. Tomando todos os cuidados possíveis, tomem a vacina, se protejam, tá bom? Então beijo no coração de todos e até a próxima. Tchau, tchau!